Um suspiro de alívio para milhões de americanos. Donald Trump voltou atrás na decisão e assinou o pacote de estímulos económicos para fazer face à situação de pandemia nos Estados Unidos. O ainda presidente tinha começado por devolver o documento ao Congresso, situação que deixou temporariamente milhões de pessoas sem ajudas para o desemprego. Trump já tinha criticado o pacote de estímulos por considerar que $600 de apoio não eram suficientes para os norte-americanos, apelidando mesmo o pacote de $900 mil milhões uma desgraça. Mesmo assim, acabou por promulgar o projeto de lei, dizendo ser sua responsabilidade proteger as pessoas da crise económica. Pediu ainda ao Congresso que alterasse o valor de 600 para $2 mil e cortasse os gastos supérfluos. A recusa inicial de Trump tinha levado o presidente eleito, Joe Biden, a acusá-lo de abdicar das suas responsabilidades. E mesmo os republicanos o avisaram que, se insistisse, seria lembrado pelo caos e miséria que tinha infligido à população. Com este volte-face, os subsídios ao desemprego que tinham sido suspensos foram repostos.